Bom dia, pequenos entusiastas da net. Hoje é dia 2 de janeiro. Eu sou o vosso apresentador Roberto e este é o Noticiário Histórico. O ar-condicionado. Hoje vamos falar deste maravilhoso aparelho que, quando está mal instalado, me dá cabo da voz. Oh, seu barata, desliga o ar-condicionado, se faz favor. Bom, foi o engenheiro e inventor americano Willis Haviland Carrier que inventou o ar-condicionado ao tentar encontrar uma solução para uma avaria num aparelho na empresa de aquecedores e ventiladores onde trabalhava. Este acontecimento teve lugar na cidade de Buffalo, nos Estados Unidos da América, a 17 de julho de 1902. Mas só depois de vários anos de testes é que recebeu a patente do seu invento a 2 de janeiro de 1906, com o número 808-897. À sua máquina deu o nome de aparelho para o tratamento do ar. Ai, que frio! Senhor Barata, desliga o ar-condicionado, se faz favor! Bom, foi mais um noticiário histórico com o vosso apresentador, Roberto. Obrigado e até amanhã. Adeus! Ai, menina, avós e pais, é divertido, é informativo e o melhor é que amanhã há mais.